vamos para a nossa aula de musicalização coral. E antes da gente começar a cantar, nós vamos aquecer o nosso corpo, acordar o nosso corpo. Primeiro passo, nós vamos trabalhar com a parte superior aqui da cabeça. Vamos virar para o nosso lado direito. Isso. Segura 4 segundos. 1, 2, 3, 4. Voltou devagarzinho para o centro. Parou. Agora para o lado esquerdo. Virou. 4 segundos. 1, 2, 3, 4. Voltou. Para cima. 1, 2, 3, 4. Voltou bem devagar. E para baixo. 1, 2, 3, 4. E voltou. Muito bem. Agora nós vamos fazer a rotação de ombro, ó. Ok? Para frente, 8 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem. E antes da gente começar a cantar, nós vamos fazer um exercício de respiração. E como vai funcionar? Nós vamos imaginar um pneu murcho, que ele está aqui, ó, pequenininho. E a gente vai encher com uma bomba esse pneu. Vamos lá? Preparou? Vamos junto comigo, hein? Inspirou? Mais uma vez. Muito bem, vamos cantar? Agora vamos fazer um vocalize, onde você vai ouvir esta melodia. Nós vamos cantar Scooby-Dooby-Doo. Vamos lá? Pessoal, então agora nós vamos aprender a música Gugliari. A letra é a seguinte: gosto das flores, até do mal me quer. Gosto dos campos e de um vale qualquer. Gosto dos rios que cantam para mim. Gugliari, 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 Gugliari. Gugliari, Gugliari, a, a, a. Chu, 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 a, a. Chu, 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 a. Vamos cantar?